E aí galera, beleza? Estamos voltando aqui com mais um vídeo. No vídeo de hoje eu vou estar falando pra vocês de um filme que vai estrear amanhã aqui no nosso Brasilzão. Esse filme é A Freira, vai estrear no dia 6 de setembro de 2018. Bom, o que eu vou estar falando pra vocês nesse vídeo? Eu vou estar falando pra vocês de alguns eventos sobrenaturais, só comentar, na verdade, alguns eventos sobrenaturais que aconteceram nas gravações do filme da Freira. Tá falando um pouquinho da minha opinião. E também conversando com vocês sobre a sinopse, sobre o demônio Valak que aparece no filme e outras coisas que talvez aí pelo desenrolar do vídeo aí surja na cabeça. Então vamos lá. Bom galera, então vamos começar falando do diretor aí, Corin Hart. Bom, esse também foi o mesmo diretor de A Maldição da Floresta, um filme bem legal que estreou em 2015. Bom, esse diretor ele falou que durante as gravações desse filme da Freira aconteceu alguns eventos sobrenaturais. O principal que ele cita aí é um que ele estava vendo um take no monitor do filme e a sua equipe, ele disse que havia alguns membros da equipe atrás dele e alguma hora ele conversou com a equipe, chamou a equipe e não tinha mais ninguém lá. Tipo, desapareceu as pessoas que ele jurava que estavam atrás dele. Ele falou que isso assustou ele bastante, inclusive. Bom, agora falando um pouquinho sobre o demônio que é o Valak. Bom, o Valak... Vocês sabendo hoje ou não, uma hora eu ia ter que falar desse demônio aqui no canal. Por quê? Porque esse daí é o 62º demônio da Goethe. Então ele com certeza vai aparecer na nossa série futuramente. Bem futuramente, né? Que ainda, se eu não me engano, estamos no 17º. Tem chão pra percorrer aí, mas uma hora ou outra ele ia aparecer. Bom, então eu vou dar aí um spoiler desse 62º vídeo aí, que é do Valak, que vai vir, né? Bom, falando um pouquinho desse demônio. Ele é um presidente, um grande presidente infernal. Ele governa 38 legiões de demônio. E ele também aparece como uma criança com asas de anjo montado num dragão de duas cabeças. Essa é uma descrição básica dele pela Goethe, né? O que sabemos dele, né? Agora eu não vou falar mais, que vai ficar isso daí para o 62º vídeo. Bom, galera, outra coisa também, agora falando um pouquinho da minha opinião aí para vocês... na minha opinião, eu acho que esse deve ser um filme bem legal. É um filme que já vem de uma franquia já, né? Que é a Invocação do Mal e tudo mais. E, cara, eu gostei bastante desse demônio que apareceu no filme da Invocação do Mal. Achei que deu um terror, assim, deu um clima da hora. E vamos ver como é que vai ser esse filme da Freira aí, né? Bom, inclusive esse filme aí é um filme que muitas pessoas estão achando que vai ser uma coisa diferente, né? Pro terror atual, né? Pro filme de terror de hoje em dia. Vai ser uma coisa um pouco... Vamos dizer, uma coisa inovadora, né? Bom, e também o The Hollywood Reporter disse que esse filme tem cenas muito trash que fogem um pouco, né, dos outros filmes da franquia, né? Eles acham que lembram muito os maiores clássicos do terror da década de 50. Então, por isso que eu falo, muita gente está acreditando que esse filme é uma coisa inovadora para o nosso terror atual, né? O que, na verdade, eu espero também, né? Ah, agora falando um pouquinho da sinopse do filme, que eu disse que comentaria também. Bom, antes de tudo eu vou colocar aí na tela aí pra vocês poderem estar acompanhando comigo essa sinopse mais de perto, então. Então, olhem aí. Presa em um convento na Romênia, uma freira comete suicídio. Para investigar o caso, o Vaticano envia um padre assombrado e uma noviça prestes a se tornar freira. Arriscando suas vidas, a fé e até suas almas, os dois descobrem um segredo profano e se confrontam com uma força do mal que toma a forma de uma freira demoníaca e transforma o convento em um campo de batalha. Bom, igual eu disse pra vocês, é um filme aí que tá deixando bastante vontade na gente, deixando bastante expectativa, né, por assim dizer. E eu acho que vai ser um filme legal, eu vou assistir no cinema, pretendo assistir amanhã mesmo, na quinta-feira, e ou se não assistir amanhã, né, logo que eu assistir eu já faço um videozinho já, falando pra vocês a minha opinião, já jogo aqui no canal, pra ver se a minha opinião e a sua vai bater também. Então eu recomendo que antes de você assistir o meu outro vídeo da Freira, quando eu postar, que você assista o filme antes, porque eu adoro dar uns spoilers, cara. Então, já tô sendo sincero antes de postar o vídeo aqui. Não consigo fazer um comentário sem falar coisas que eu vi lá e que achei interessante, beleza? Então eu recomendo que vocês assistam. Bom, galera, então esse daí foi um videozinho bem rapidinho, foi mais pra trazer aí a minha opinião pra vocês, pra saber a de vocês também. E pra falar um pouquinho sobre esse demônio aí, pra vocês ficarem um pouco mais por dentro quando forem assistir o filme. Aí uma outra coisa, você vai pegar e falar, pô, mas o Gabriel deu a descrição lá do demônio lá e, pô, não tem nada a ver com freira, cara. É uma criança com asas de anjo montada num dragão de duas cabeças. O que isso tem a ver com freira?
Então, rapaziada, eu concordo com vocês. Eu também pensei, mas o que tem a ver com freira, né, cara? Então, mas aí dando uma pesquisada na internet, aí dando uma volta aí pelo Google, eu vi que foi uma ajuda da Lorraine Warren, que esse demônio entrou como forma de uma freira pra série. Ela acho que colocou um dos casos dela aí e ajudou a encaixar esse demônio na franquia. Mas, só pra vocês saberem, a freira lá não tem nada a ver com uma criança, beleza? Então, eu espero que vocês tenham gostado. Vocês também tenham achado legal esse evento sobrenatural aí que aconteceu com o Corin Hard, aí, o diretor, né? E aí, você acha que é verdade isso daí? Você acha que aconteceu mesmo? Você acha que não? Qual que é a opinião de vocês? E mais uma coisa, eu também espero que vocês estejam gostando aí dessa nova fase do canal, né, onde eu venho contando aí uma história atrás da outra, vídeo todos os dias. Tá sendo bem trabalhoso, confesso, porque eu trabalho, faço faculdade, curso. Que susto, caralho, mano. Cê é louco. Oxi. Rapaz, levei um susto agora aqui, eu falei, que é isso, cara? Mas então, confesso aí que tá sendo bastante correria pra mim, mas acho que compensa, porque eu acho que vocês estão gostando e é isso que importa, beleza? Então, um grande abraço para todos vocês. O e-mail do canal está aparecendo aqui embaixo, canalescuridão@gmail.com. Nesse e-mail vocês podem estar vendo seu relato paranormal, sua foto assombrada. O grupo do canal no Facebook é o Fenômenos Paranormais. Sigam também aqui o nosso Instagram, que é sombras_na_escuridão. Né? Eu sempre posto algumas coisinhas, posto umas histórias, falando quando sair o vídeo ou quando vai sair. E, bom, é isso. O videozinho de hoje vai ficando por aqui. Eu já vou encerrar, porque senão eu vou ficar falando eternamente aqui com vocês. Depois eu quero postar um videozinho aí, tendo uma conversa a mais com vocês aí, perguntando a opinião de vocês de algumas coisas. Mas vamos deixar isso para uma próxima. Então, um grande abraço a todos vocês. Muito obrigado por ter assistido e até o próximo vídeo.